samba verdadeiro. Batendo na palma da mão e sacudindo a poeira da saia dessa morena faceira. Segura aí. Eu vi mamãe Oxu na cachoeira, sentada na beira do rio, olhando liru liru e, olhando liru liru a, olhando liru pra enfeitar o seu congá. Olhando o milho pra enfeitar o seu congá. Odé, odé, rei de que do cabulo da mar. Odé, odé, quinta-feira seu você. A chacha, feijão, preto, camarão, galé do milho, azul e verde suas cores. Agora, Wilson, sua Ellen, agora é você. Tem que pedir ela em casamento agora. Eu sou dessa, boto pressão na parada, entendeu? Jogou na fogueira. Joguei na fogueira, mãe. Qualquer um, né? Ele tá pedindo em casamento. Oi? Ele tá pedindo, olha aqui. Eu quero ser eu. Só passar ali, olha. Hoje vai ter um casamento aqui hoje, gente. Vamos casar com a nossa cachoeira. Olha aí. Vem aqui pra gente. Gente, olha aqui, que ele já tá arrepiado, cara. Você quer melhorar a cultura brasileira até o casamento hoje. É mentira? Olha lá. Não é não. Peraí que eu tenho que registrar isso. Faz o pedido. Ellen, eu te amo muito. E quero ficar contigo todo dia da minha vida. Você quer casar comigo? Agora! Gente! Beija! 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 O amor é lindo! O amor é lindo, gente! É isso aí, gente! Diretamente do Recreio! Viu? Até casamento, a banda da alegria do Recreio conseguiu fazer hoje! Olha, vou aproveitar aqui e falar aqui com esse... Chega mais. Boa noite, Rio de Janeiro. Você é do Brasil? Ah, sou de Minas Gerais. Minas Gerais, Brasil. Tá de férias aqui passeando, curtindo o carnaval. Férias, aproveitando um pouquinho esse carnaval maravilhoso. Aproveitou essa oportunidade de vir aqui e soltar essa voz. Poxa, tudo pelo Rio de Janeiro. O melhor carnaval do Brasil. Parabéns pela voz, estamos muito felizes de estar te entrevistando aqui, convidando você para estar aqui no palco da Jaque do Artista TV. Com certeza. Não para aqui, porque 2000... Cadê a moça? Cadê a moça, gente? 2018 estarei aqui, pode ter certeza que vou estar aqui no Rio de Janeiro 2018, carnaval é aqui. Isso aí, Jaque do Artista TV, mostrou para você o que é de melhor na cultura brasileira, até o sertanejo no Rio de Janeiro, aqui na Banda da Alegria do Recreio. Rio, Brasil! Valeu! Valeu, Rio de Janeiro! Gente, olha lá! E a Nayana! Obrigado, gente! Obrigada, Banda Alegria do Recreio! Obrigada a todos vocês! Didi Assis tá saindo devagarinho! Pra te ver sorrir. E assim acontece no palco da Jaque do Artista TV. Quando a gente só alegria. Não tem esse dinheiro. Só se quer amar, se quer amar. Obrigada a todos os amigos que compareceram hoje na Banda do Recreio. Quero dinheiro. Os patrocinadores. Sincero. São Patrelas, Pelos Pés, Frutos de Goiânia. Também a Prefeitura. Massa Cioli, que tá sempre aí apoiando a gente. Obrigado! Jaque do Artista TV, os painéis Pan, Kovac, que tá sempre com a gente, e a nossa cantora! Nossa cantora Didi Assis! A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, não precisa de dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito maneiro, é pra tudo, eu quero dinheiro. Vamos lá,
Eu sou do litoral, eu sou do mundo inteiro.